Chegando de Megane, exalando o perfume da Armani. As garotas não vão resistir com a elegância dos MC. Pensa bem naquele guarda-roupa, que parece um shopping de vida louca, que sempre foi o sonho dos meninos, andar trajado só com roupa de granfino. Imagina nós chegando de R1 e na balada causando um zum zum zum. Dia de hard, de Christian ou de Tommy, e um pingente de ouro com nosso nome. Dia de hard, de Christian ou de Tommy, e um pingente de ouro com nosso nome. Nós tá de Celta, mas sonhando com velote. Nós tá com 100, mas pensando no pacote. Então vamos correr atrás, pra um dia nós conquistar. Então vamos ter fé em Deus, pra um dia nós conquistar. Caralho, DJ Nobru, é tanta produção chave que vale o chaveiro da quebrada tudo. Então mais nada. Imagina nós chegando de Megane, exalando o perfume da Armani. As garotas não vão resistir com a elegância dos MC. Pensa bem naquele guarda-roupa, que parece um shopping de vida louca, que sempre foi o sonho dos meninos, andar trajado só com roupa de granfino. Imagina nós chegando de R1 e na balada causando um zum zum zum. Dia de hard, de Christian ou de Tommy, e um pingente de ouro com nosso nome. Dia de hard, de Christian ou de Tommy, e um pingente de ouro com nosso nome. Nós tá de Celta, mas sonhando com o velote. Nós tá com 100, mas pensando no pacote. Então vamos correr atrás, pra um dia nós conquistar. Então vamos ter fé em Deus, pra um dia nós conquistar.